Vamos lá, pessoal, para mais um vídeo? Mas como sempre, mais um vídeo Auto Center FR. O que temos para hoje aqui na oficina? Pessoal, hoje na oficina nós estamos com um carro que é um carro popular, né? É um GM Onix, né? Aquele 4 cilindros, defeito crônico, tá, pessoal? Isso aí é defeito crônico nessa linha de Onix, tá? Qual que é o relato do cliente? Fábio, tô andando no reto, tá grilando. Tô subindo, tá grilando. O que é grilar? A batida de pino. Aí ele falou, tanto faz eu andar no álcool ou na gasolina, ele faz 5 por litro. Tanto faz andar no álcool ou na gasolina, faz 5 por litro. Pessoal, isso é um defeito simples de resolver, porém não é só trocar a peça, tá? Não é só trocar a peça. Isso é um defeito que é corriqueiro bastante, tá? Acontece muito na linha GM, Onix, Cruze, esses carros mais modernos. Dá muito problema nessa peça, que é essa válvula aqui, ó. Válvula de canister, ó. Ô Matheus, faz um favor rapidinho aqui, ó. Eu vou soprar aqui, ó. Vai ser muito simples de entender. Filma aqui, ó. Ó, válvula de canister, pessoal, ó. Olha aqui, ó. Assoprou, passou direto, quebrou a membrana que vai aqui dentro, tá bom? Eu não vou nem colocar bomba de vácuo aqui pra mostrar pra vocês. Se você passou direto, assoprou, tá com defeito. Mas as pessoas me perguntam, vai lá, o que eles fazem? Ele vê o meu vídeo e troca só essa peça e quer que o carro abaixe o consumo. Não vai abaixar, pessoal. Vamos lá. Toda vez que você trocar a válvula de canister, só colocar lá, ela não vai abaixar o tempo de injeção, porque precisa fazer outras coisas, tá? Vamos lá. Quando você trabalha com a mistura muito rica, você vai ter um grande problema na mistura. E essa mistura rica, ela vai contaminar o óleo, gerando vapor de óleo. Vapor de gases vai retornar pelo respiro e vai enriquecer essa mistura. Então, você vai ter lá sempre o longo prazo, menos. Por quê? Porque ele quer empobrecer a mistura para que ela chegue numa estequiometria de 1. Tá? Então toda vez que você vê o carro lá menos, é que esse carro tá muito rico. E o longo prazo tá fazendo lá, diminuindo o que ele tá fazendo? Empobrecendo a mistura para que esse carro fique na estequiometria. E outra coisa, chegou com esses carros aqui com a válvula aberta, qual que é o procedimento a ser feito, tá, pessoal? Vamos lá. Procedimento. Carro tem uns 50 mil, ó. Trocar a vela, cabo, limpa corpo, trocar a válvula de canister. Por quê? Cabo, vela, você vai melhorar a ignição, a velocidade de ignição. Cor borboleta. Por que o cor borboleta, pessoal? Quando você troca a válvula de canister, você vai ter que fazer altos adaptativos. E quando você faz isso, você vai mudar a posição da borboleta e esse carro vai ficar acelerado. Então o que é o correto? Você limpar a borboleta também. O correto, válvula de canister aberta, revisa sujeira no corpo, revisa ignição, revisa o óleo. Eu particularmente, chegou esse carro aqui que nunca fez nada, Fábio, é um carro que nunca fez nada. Aqui já vai um cliente que está com 50 mil. Olha a revisão que eu vou fazer: cabo e vela, limpar os injetores, revisar os injetores, limpar a cor borboleta, válvula de canister, todos os filtros e o óleo, tá? Já passei para o cliente também que ele tem uma contaminação na correia dentada, líquido de arrefecimento. Olha a cor que tá, ó, pretão, limpa reservatório, beleza? Aí fazendo esse tipo de serviço, eu consigo zerar os parâmetros desse carro e deixar ele na estequiometria correta para não bater pino e o carro ficar perfeito. Porque só eu trocando a válvula não dá certo. Aí você fala, você está vendendo serviço? Não, querido. É que muitas vezes as pessoas acham que mecânica é que nem pastel de frango, troca a pecinha e resolve. Não é. Existe no carro, os adaptativos que ele vai parametrizar todos os sensores. Imaginem, sabe, a borboleta estiver sujinho um pouquinho, quando você parametrizar, ela vai ficar um pouquinho aberta, esse carro vai ficar acelerado, né? A borboleta vai ficar ruim. Esse carro nunca vai ficar com a estequiometria 1. Por quê? Porque se ficar porque vai entrar muito ar pela borboleta, filtro de ar também obstruído. Então faça uma revisão, tá? Viu que a válvula de canister está aberta, se você já trocou tudo, troca a sua válvula. Mas se você não trocou, revisa tanto a ignição quanto a injeção de combustível. É o que eu vou fazer aqui. Já passei para o cliente: cabo, vela, limpeza de bico, limpeza de corpo, válvula de canister, óleo, todos os filtros e a limpezinha do sistema de arrefecimento. Cliente aprovando, eu volto com vocês aí. Mas o diagnóstico está dado. Pegou carro grilando no reto, na subida, fazendo 5, tanto no álcool quanto na gasolina, dá uma revisada na válvula de canister, beleza? Vamos continuar com o nosso diagnóstico aqui.
Vamos lá, pessoal, aqui no nosso Onix, o cliente aprovou tudo para fazer, tudo mesmo, tá? As peças já estão aqui, ó. Válvula de canister, tá usando uma Bosch, tá bom? Pastilha original, filtro de ar Tecfil, filtro de óleo MAN, filtro de combustível MAN, cabo aí, ó, estamos usando Cabotec, tá bom? Olha aqui, ó, top da galáxia, óleo Acedelco, Tirreno e pastilha, kit de correia dentada, estamos usando Gates e disco hiperfreio, beleza? Tá aqui para manutenção. Vamos fazer agora aqui o nosso tudão, né? Aprovado aqui. Vamos agora para nossa manutenção, beleza? Assim que já tirei o canister lá, né? Vocês já viram que era o defeito. Agora vamos partir para manutenção. Arrancar cabo, vela. Quando estiver na correia dentada, eu mostro para vocês aí também. Mas o maior defeito desse carro aqui, mostrando para vocês, era a válvula de canister. Já expliquei o que acontece. Manutenção nele, e quando estiver começando a fazer lá a correia dentada, eu mostro para vocês também a correia dentada. Vamos lá, chefe, aqui no nosso Onix, vamos lá, ó, já estamos tirando o disco de freio, retiramos também, ó, borboleta, bastante suja, tá vendo? Bastante suja, olha lá, bastante suja. Aqui também, ó, já retiramos, ó, os injetores, tá vendo? Retiramos os injetores também. E vamos dar continuidade aqui no nosso Onix, da nossa manutenção. Lembrando que o defeito desse carro era a válvula de canister, mas o cliente já resolveu fazer uma mega revisão nesse carro aí. Lembra que eu falei para vocês que é necessário tirar bico e pôr borboleta? Já está sendo feito aí, beleza? Vamos lá, pessoal, ó, muito importante, a gente vai trocar uma correia dentada. Primeiro passo, a gente tem que fazer uma limpeza no alojamento, tá vendo, ó? Estamos usando o produto do Alex da Microcar, né? Ó, tem que lavar onde vai o alojamento da correia dentada, cara. É necessário lavar. A gente não pode colocar só colocar a correia dentada, tem que lavar, beleza? Já mostrei pra vocês, retiramos o corpo, retiramos o cabo de vela, bico injetor, beleza? Vamos agora pra troca da correia dentada. Quando estiver no ponto, eu mostro pra vocês onde que é o ponto desse carro, tá bom? Um abraço. Aqui, pessoal, como eu falei pra vocês que ia mostrar o ponto desse carro, ó. Bem simples, tá? Tudo lavado aí, ó. Olha lá. Viu? Ponto perfeitinho aí. Aqui embaixo. E aqui em cima, beleza? Vamos aí, dar continuidade ao nosso serviço. Vamos embora. Tem bastante serviço ainda aqui. Disco já foi trocado, ó. Disco e pastilha já foram trocados, tá? Finalizando a revisão do nosso Onix, que trocamos o que nesse carro? Cabo, vela, limpeza de bico, limpeza de corpo, válvula de canister, óleo de motor, filtro de ar, filtro de combustível, ó. Olha o reservatório agora, olha, limpinho, sistema de arrefecimento já feito. Lembra quando mostrei pra vocês, ó? Olha como é que tá o estado agora, perfeito aí. Agora vamos fazer as programações. Para fazer programação, pessoal, nada mais do que o Napro VCI Pro 2K, tá bom? O nosso Napro tá ligado aí para fazer as programações, e é necessário, tá, pessoal? Vamos lá. Deixa eu colocar o banco para trás aqui. Toda vez que você trocar correia dentada desses carros, tá? Trocar correia dentada, esticador, bomba d'água, qualquer componente de injeção eletrônica, é necessário fazer os autos adaptativos, tá bom? Deixa eu entrar aqui na Napro, ligar o contato do carro. Pegar aqui a chave. Esse Napro tá me surpreendendo, cada vez ficando melhor, né? Aqui entrar com o diagnóstico, ó. Vamos lá, GM Onix. Onix segunda geração, Flex 1 porão. Finalizar. Eu vacilei. Ô Fábio, você vacilou, você saiu tudo, cara. Tá viajando. Ai, é cabeça, viu? Vamos lá.
Entrou de novo. Gente. Onix, primeira geração. Segunda é o turbo, né? Vamos lá, Flex 1.4 1719. Vamos lá, injeção eletrônica. Vamos iniciar. Vamos achar o canal. Primeira coisa que a gente vamos fazer aqui nesse carro é zerar os adaptativos, tá? Vamos zerar os adaptativos dele. Contato ligado. Funções adicionais. Ó, reiniciação da duração do óleo. Sim. Foi trocado o óleo. Ó. Sim. Agora está 100%. Confirmar. Perfeito. Procedimento finalizado. Vamos agora para outra programação do tipo de combustível. Ô Bruno, pergunta pro Léo que combustível que esse carro tá usando. Pergunta pro Léo que combustível que tá usando esse carro aqui. Vamos agora confirmar, vamos ver o que ele tá. Tá vendo? Tá misturado, ó. Tá vendo? O Léo falou que ele está com gasolina, só que o que acontece? Por que ele está mostrando 54% de álcool no combustível? Você pode ver, ó, conteúdo de etanol no combustível. Aqui tinha que estar com 28. Porém, vocês lembram que esse carro estava com o canister aberto? O carro com o canister aberto vai fazer a mistura errada. Então, vamos lá. Vamos colocar gasolina. Gasolina. Vamos colocar E20. Vamos colocar gasolina. Vamos confirmar? Beleza, confirmado também. Vamos desligar a ignição. Confirmar. Tá vendo? Precisamos fazer todas as programações. Por que ele estava com 54? Porque ele estava com o canister aberto, enriquecendo a mistura, e ele foi, a própria sonda lambda com enriquecimento da mistura foi passando esse carro para álcool. Por isso que ele grilava, né? Ligar a ignição. Agora está, ó, perfeito, 20% de álcool no combustível. Ok. Procedimento finalizado. Vamos agora fazer posição da embreagem não. Aprendizado do sensor de rotação só quando ele estiver quente. Aprendizado dos batentes da borboleta. Vamos fazer, confirmar. Desligar a ignição. Liga a ignição. Confirma. Procedimento finalizado. Vamos fazer o aprendizado do aquecedor da sonda também. Só que ele só vai fazer quando ele estiver 90 graus, tá vendo? Tanto a roda fônica, que é aqui, ó, que eu preciso fazer, tá vendo? Eu preciso fazer esse aqui, ó.
Aprendizado do sensor de rotação. Tá vendo esse cara aqui, ó? Só consigo fazer acima dos 70 graus. Vamos dar partida no veículo. Vamos lá para os parâmetros agora. Modo contínuo. Vamos deixar agora. Tem bastante parâmetro desse carro, né? Olha lá, o que mais importa pra gente é isso aqui, ó. Ó. Compensação de combustível curto prazo 10 e longo prazo menos 2. Tá vendo? Então agora o que ele vai fazer aqui, ó? Ele vai fazer o aprendizado. Vamos deixar esse carro esquentar. Ele tá com 40 graus, tá vendo? Vamos deixar fazer todo o aprendizado desse carro. E esse carro, ó, você pode ver que tá abaixando, ó, o curto e o longo prazo, tá vendo? Ele vai, a própria central ela vai se modulando a estequiometria que o carro foi colocada, tá bom? Pode ver que o tempo de gestão tá dentro, temperatura, RPM tá um pouco acelerado porque o motor está em fase de aquecimento. Toda a injeção para aquecer, ela injeta mais combustível para que o carro venha a ter mais um aquecimento para ele subir a temperatura mais rápido, tá bom? O que eu vou fazer? Vou esperar agora ele aquecer e volto com vocês aí rapidinho, acima dos 70 graus, porque ele vai pedir isso aqui, quer ver, ó? Olha lá, vamos fazer, vou retornar aqui, ó. Funções especiais, ó. Olha o que ele vai pedir, ó. Aprendizado. Não, isso aqui não, aprendizado da sensor de rotação, olha lá. Aprendizado do sensor de rotação. Quando eu clicar aqui, ó, ele vai falar bem assim, ó, olha lá. Ele vai pedir que você esteja acima de 70 graus e o ar-condicionado desligado e o veículo parado. Quando o veículo chegar na temperatura correta, quer ver, ó, ele não vai deixar fazer, ó. Olha lá, ó. Condições para realizar o procedimento: motor funcionando em marcha lenta, alavanca seletora em parque se fosse automático, temperatura de aquecimento acima de 70 graus, pressione o pedal de freio, pressione o pedal de freio e solte. Pressione o pedal de freio e não solte, isso. E depois continua acelerando para o procedimento. Você pisa no freio desse carro, pisa no freio e acelera até embaixo. Fez isso e quando ele cortar, tá feito o aprendizado. Volto com vocês já aí. Dando continuidade ao nosso procedimento de aprendizado da roda fônica. Vamos lá, ó, o veículo já está com 79 graus. Vamos agora para fazer o procedimento. Vamos retornar aqui, ó, funções adicionais, aprendizado do sensor de rotação, variação da árvore de manivela. Vamos lá, vamos clicar 2 vezes em cima. Já pediu o procedimento, vamos lá. Você viu que já finalizou? Ó, desliga a ignição. Desligar a ignição. Eu vou fazer de novo para vocês verem. O próprio NAPA ele fala procedimento ativo, né? Aí você vai acelerar. Você vai usar o pé no freio lá. Você vai ficar com o pé no freio e o outro você vai acelerar, tá bom? Ó, o procedimento sendo feito. Eu vou fazer outra vez só para vocês verem como é que é. Bem simples de fazer. Ligar a ignição. Não, só a ignição, abençoado. Confirmado. Procedimento finalizado. Por que é necessário a gente fazer o procedimento de CKP e CMP, aprendizado da roda fônica? Quando você faz um carro, você faz esse aprendizado conforme ele vai mudando, né? Andando com o veículo, a correia ela vai se tensionando. Desculpa, ela vai perdendo uma tensão. Ela vai mudando o ângulo. Só que a própria central, no decorrer do tempo, ela vai fazendo o quê? Ela vai se adaptando, né,
conforme a necessidade. Quando você troca a correia dentada do carro, na hora ela viu que teve uma mudança abrupta de ponto, né? E isso é coisa pouca, é poucos graus, 3 graus, 2 graus de diferença lá, né? E ela viu que mudou rapidamente. E o que vai acontecer com esse veículo? Quando você pegar a rodovia, ele vai piscar a luz de injeção, vai dar código P300, tá bom? Vamos fazer de novo para vocês verem como é que é fácil? Vamos fazer de novo o procedimento, ó. De novo, ó, aprendizado do sensor de rotação, variação da árvore de manivela. Vamos clicar 2 vezes. Clicado, veículo, já falei para você, tem que ser 70 graus. Vamos confirmar. Ele fala aqui, ó, condições para realizar o procedimento: motor funcionando em marcha lenta, alavanca seletor em parque, temperatura acima de 70, pressione o pedal de freio e não solte. Por favor, confirme para continuar. Pisei no freio e não solta. Confirmar, ó. O que aconteceu? Por que ele deu errado? Porque eu não liguei o carro, tá? Fiz de propósito para vocês verem. Vamos lá de novo, ó. Clicou, já falei isso para vocês. Então vocês ligam o carro primeiro. Veículo ligado, ó. Confirma. Confirma. Pé no freio. Ó. Procedimento ativo. Então ele abriu o bloco na central, um bloco de aprendizado, tá? Olha lá. Estado do aprendizado. Vou prestar atenção o que vai acontecer, ó. Você viu? O que ele fez? Ele finalizou, ele achou, vai pedir para desligar a ignição. Desliga a ignição, clica em OK, confirma, né? Se você colocar embaixo, em cima vai estar fora. Se você colocar em cima, embaixo vai estar fora. Não tem como você sentar aqui em cima. Não existe. Liga a ignição. Ligado. Confirma. Procedimento finalizado. Confirmar de novo. OK. Vamos anular e vamos lá para onde? Para modo contínuo. Ah, lembrando que eu quero fazer também o aprendizado do aquecedor de sonda, tá? Marcar, da partida no carro. O aprendizado de sensor de temperatura de aquecedor de sonda só é feito acima de 90 graus, tá bom? Então vamos esperar o carro aquecer aqui. E quando ele aquecer, eu volto com vocês. E vamos lá ver como é que tá o curto e longo prazo. Sonda lambda, relação em combustível 1, ó. Perfeito, ó. Relação está perfeita, tá? E o curto e longo prazo, ó. Comparação de combustível curto e longo prazo, os dois da linha, ó. 3 e 6. Perfeito, perfeito, perfeito. Tá bom? Vamos fazer o que agora, né? E esse carro ele vai se aperfeiçoar cada vez mais conforme esse carro andar. Parado não fica 100%, mas conforme a gente andar com ele, ele vai ficar filé, beleza? O maior problema aqui era a nossa válvula de canister rompido o diafragma, tá bom? Quando dá 90 graus, eu volto com vocês para fazer o aprendizado da sonda e também finalizando o nosso vídeo, beleza? Já volto com vocês já. Um abraço. Nosso Onix já está em 97 graus. Vamos fazer agora o aprendizado do aquecedor. Ó, vamos deixar só o contato ligado. Contato ligado. Aprendizado do aquecedor da sonda lambda. OK. Ó, ignição ligada, motor desligado, temperatura acima de 90. Vamos confirmar. O aprendizado do aquecedor da sonda lambda, condições para realizar o procedimento, motor desligado, ignição ligada, confirma. Desligar a ignição e confirma. Matheus, tá mexendo só com o carro isso aqui? Já agora, eu sei. Não sei, não vai ali. Tá mexendo no pantera dele. Não é pantera não, você é tigre. O máximo que você chegou perto desse aqui, carro, sabe onde que foi? Um joguinho de videogame. O quê? O tigre?
Ligar a ignição e confirma. Procedimento finalizado. Vamos dar partida no veículo. Modo contínuo. Vamos marcar aqui, ó. Procedimento finalizado. Feito todos os aprendizados necessários para que o veículo tenha um ótimo desempenho, tá bom? Sonda uma relação de equivalência ar e combustível. Perfeito. Curto e longo prazo, ó, 1% curto prazo e longo prazo 6%. Está perfeito aqui. Vocês viram, pessoal? Uma boa manutenção feita, o procedimento correto a ser feito foi esse, e o veículo está em perfeitas condições para uso. Recapitulando que esse carro, ele na subida grilava e no reto grilava. Defeito do carro: válvula de câncer aberta, rompeu o diafragma, enriquecendo a mistura. E esse carro, quando enriquece a mistura, ele começa a bater os gases. Como funciona o motor? Esse carro é uma injeção sequencial, então ele ejeta no tempo correto. E quando vem os gases, né, pelo coletor de admissão, ele entrava os gases no sistema e fazia bater pino, enriquecendo a mistura, fazendo a batida de pino e também mudando a estequiometria. Então, pegou batida de pino, carro com alto consumo, e tanto faz na gasolina ou no álcool, ele fazia a mesma quilometragem, defeito provavelmente válvula de canister. Mas o correto é você levar para fazer um diagnóstico. Mas eu vou falar sempre para você. Primeiramente, eu agradeço a Deus, agradeço a vocês que nos acompanham. Deus abençoe e até o próximo vídeo. Tamo junto, um abraço.